Os mercados já estão a reagir à decisão dos países exportadores de petróleo e aliados em cortar na produção de petróleo. O preço do barril já aumentou, o que vai fazer com que os preços dos combustíveis também disparem. Quem não está a aceitar a decisão é a administração Biden. Os Estados Unidos criticam a medida. A decisão da OPEP de cortar as quotas de produção demonstra vistas curtas, enquanto a economia global está a lidar com o impacto negativo contínuo da invasão da Ucrânia. Se houver um impacto significativo nos preços, será em países de baixo e médio rendimento. Os Estados Unidos deixaram claro que viam esta decisão como um movimento geopolítico. O ministro da Energia dos Emirados Árabes Unidos diz que não se rege pela política e admite que a decisão foi tomada para permitir que haja um mercado de petróleo sustentável. A partir de novembro vão ser produzidos menos 2 milhões de barris por dia. É a maior redução desde o início da pandemia. O objetivo é valorizar o preço do barril, que nos últimos três meses caiu de 120 para 88 dólares. Desde o início da semana subiu mais de 3% e já ultrapassa a barreira dos 90 dólares.